Meu nome é Erika Kokai, eu tenho três filhos, e sou casada pela segunda vez e comecei a minha vida política em 1976, na Universidade de Brasília. Então, ali eu entrei no movimento estudantil e entrei de uma forma muito natural, porque eu sou nascida em Fortaleza, no Ceará, e estou em Brasília desde 1975. Eu vim para Brasília com a minha família, com meu pai, que é extensionista rural, agrônomo, era extensionista rural, agrônomo, acho que nasceu extensionista rural e nasceu agrônomo. E veio para Brasília ocupar um espaço na Embratera, à época, e nós viemos, né? E viemos para esta cidade, a capital da República, e provoca muito estranhamento você vir de uma cidade que tem mar, não é? É que eu venho de Fortaleza, onde tudo gira muito em torno do mar. As conversas, as tranças, as tramas, tudo muito em torno do próprio mar, da orla. E você vem para o Brasília, e depois a gente vai descobrindo que Brasília tem os seus mares, né? O céu de Brasília é como se fosse um mar, só que ele está sobre as nossas cabeças, eu diria, né? Um céu muito sólido, parece que é um céu que te protege, eu diria. Então, eu entro na Universidade de Brasília, por vestibular, e ali eu, na fila de matrícula para o curso de psicologia, eu recebi um panfleto me chamando para uma assembleia. E eu vou para essa assembleia. E eu nunca mais saí da luta, não? A partir daí. Eu acho que um pouco casa essa experiência do movimento estudantil com respostas para um nível de desigualdade que sempre me inquietou sobremaneira. Então, nós todas, toda a minha família, todos os meus irmãos, enfim, eu sempre tive muita preocupação com esse nível de desigualdade que era muito intenso e que a gente via passar pelas nossas portas. Uma coisa que eu não consigo esquecer são os anjinhos, né? Que eram os meninos e meninas que morriam antes de completar um ano e eram chamados de anjinhos, como se fosse uma forma de proteger as famílias de tanta dor. Então, nós vivenciamos um alto índice de pessoas sem saber ler, sem saber escrever, é uma miséria muito intensa, uma fome muito naturalizada, e isso tudo nos provocava muita inquietação. Inclusive, meu pai, que é extensionista rural, que sempre fez uma opção pelos pobres, eu diria, fez uma opção para desvendar um saber, que é um saber popular, o saber da pessoa do campo. Chegou a criar um projeto do agente comunitário rural para reconhecer os saberes e, a partir desses saberes, as pessoas terem entrar em contato com seu protagonismo e a sua condição de sujeito e se descobrirem enquanto pessoas que formulem, que têm um próprio saber. Então, a universidade, quando eu entro na universidade e vou para esta assembleia, é como se fosse uma resposta para todas essas inquietudes, que a desigualdade, a fome e a miséria tão naturalizada, elas transformavam e permeavam, invadiam o nosso cotidiano. Eu fui para a universidade, participei do movimento estudantil. E ali no movimento estudantil, nós fizemos uma greve na Universidade de Brasília, uma greve que durou 3 meses. Era uma greve contra o arbítrio. Em 1976, nós tivemos pessoas expulsas da universidade, expulsas porque estavam se organizando para disputar uma eleição de um diretório universitário com as normas estabelecidas pela própria reitoria, cheia de cerceamentos, e nós discutimos muito longamente que deveríamos participar deste diretório universitário, e as pessoas que disputaram nas duas chapas os principais cargos, elas foram expulsas da universidade, desligadas da universidade como pessoas que provocavam que provocavam relações que ameaçavam o capitão de mar e guerra, que era o reitor da Universidade de Brasília, que estabelecia esse nível de arbítrio. E nós temos uma greve em 1977, ou entre 76, uma greve em 77, para, dentre outras reivindicações, exigir a reintegração dos expulsos. Aí fomos expulsos nós. Então, fomos aí 30 expulsos, né? Eu fui expulsa também da Universidade de Brasília, num processo extremamente arbitrário, sem qualquer tipo de direito,
e ali arrancaram nossas fotos e colocaram tudo no envelope, como se a gente estivesse sendo extirpados, da Universidade de Brasília. E eu vou para São Paulo. E a gente vai para São Paulo, participava de um partido clandestino à época, um partido trotskista, posadista trotskista, e trotskista posadista. E ali a gente vai para São Paulo para tentar organizar a Aliança Operária Estudantil Camponesa. E ali eu vivencio, eu estou em São Paulo, quando surge a greve dos metalúrgicos do ABC, que traz Lula para o cenário nacional. A gente vai ter que desmembrar muito o que foi aquela experiência. Uma experiência muito rica e muito determinante para os rumos do próprio país. Os metalúrgicos entram em greve no ABC durante a ditadura militar. E ali eu lembro muito da palavra de Lula, e Lula dizia o seguinte: nunca ousem duvidar da capacidade de luta e de organização da classe trabalhadora brasileira. E isso um pouco é como se estivessem ali em movimento. Os operários, operárias, lutando por reajuste salarial, lutando por melhores condições de trabalho, lotando a Vila Euclides e surgindo a liderança de Lula, que abala as estruturas da própria ditadura. Eu lembro quando houve o corte dos salários, que as pessoas saíam, levavam um quilo de arroz, um quilo de feijão, muito organizado com a própria igreja, né? Igreja com a participação, igreja progressista com a participação muito intensa, movimento contra a carestia, que também tinha suas origens na própria nas comunidades eclesiais de base, nas pastorais, e ali é uma demonstração de solidariedade. E ali vai se ruindo, ruindo, não é? Eu diria, ruindo os pilares da própria ditadura. E isso foi um processo mágico e muito belo, que nós vivenciamos ali. Havia uma resistência no início do movimento, o movimento operário, no ABC, a essa concepção de transformar o país, de partidos políticos, de tentar, os partidos eram clandestinos à época, de tentar um movimento mais intenso, mais de aliança com operários, com camponeses, enfim. Mas no processo de amadurecimento, eu lembro, em 1979, uma manchete da Folha de São Paulo, com a declaração de Lula, ele diz: não basta apenas lutar por melhores salários, né? É preciso lutar para que os trabalhadores estejam no governo ou que tenham o poder. E ali se dar as origens do Partido das Trabalhadoras e dos Trabalhadores, que vem como síntese de uma série de experiências, vem com muita participação do movimento da Teologia da Libertação, que foi muito agredido e atacado, mas vem também com a participação das pessoas que estavam em partidos clandestinos buscando a luta para transformar o Brasil, e vem do movimento sindical, com muita inserção no próprio movimento sindical. E vem com essas vertentes e vem com síntese de uma série de experiências. Eu lembro que, à época, a gente via como era uma experiência muito brasileira, mas que sintetizava experiências de vários locais da América Latina, o surgimento do PT, e, ao mesmo tempo, de várias experiências brasileiras também, de todas as tentativas de romper os grilhões, não é? Então, eu digo que o PT, ele sintetizou tudo isso a partir dessas vertentes que estavam postas. Ele sintetiza muitas experiências vivenciadas no Brasil, algumas não muito orgânicas, mas experiências de inquietude com o arbítrio, de busca da liberdade, de busca, enfim, de busca de um país mais justo, e de muitas experiências da América Latina. É uma experiência, portanto, muito muito única que o povo brasileiro conseguiu construir com o surgimento do próprio PT. E ali o PT vem e vai se construindo como um partido com a disputa de hegemonia, disputa de programas, de desnaturalização da fome. Eu falo desnaturalização porque era muito naturalizada a fome. A desigualdade era muito naturalizada. Acho que o PT, particularmente quando chega ao governo, ele contribui de forma substancial para desnaturalizar a fome, para dizer: não, isso não é natural. A desnaturalizar a desigualdade. Não, não é natural que o ponto de partida determine o ponto de chegada. E as pessoas não têm igualdade de oportunidades. Isso não é natural.
Natural é que tenhamos um país onde todas e todos possam ter as mesmas oportunidades. E natural é a liberdade. É, aliás, a nossa humanidade a gente só reconhece na liberdade, na condição de sujeito, né? São condições que são intrínsecas à nossa humanidade. E quando são feridas, ferem a nossa própria humanidade. Quando se tira a condição de sujeito, nós mulheres, sujeitos do nosso próprio corpo, da nossa fala, enfim, é quando se tira a condição de sujeito, quando se tira as expressões do afeto, porque a afetividade é coisa de gente também, é coisa que reafirma a nossa humanidade. E quando se tira a liberdade, a historicidade, você nega, portanto, a nossa humanidade. Então, eu penso que essa experiência, no final da década de 70, que nós vivenciamos em São Paulo, eu lembro que, em determinado momento, meu companheiro era da economia, também tinha sido expulso do curso de medicina, em 1976, nós fomos juntos, meu companheiro à época, no meu primeiro, casamento, e ali a gente fez um debate, né? Um debate sobre o Brasil. É na Faculdade de Economia e Administração da USP, porque ele fez o curso de Economia. Depois eu entro no por vestibular no curso de História da USP, mas eu não cheguei a cursar, porque nós voltamos para Brasília para poder lutar pela reintegração dos expulsos. E o que a gente acaba conseguindo por decisão judicial, porque eu lembro do reitor, capitão de mar e guerra, nós tivemos lá, já tinha tido anistia, e nós fomos lá reivindicar o nosso retorno à anistia para que nós voltássemos aos quadros da universidade. Ele diz: para que vocês voltem, depende de duas coisas, vagas, que não há problema, porque 900 entram para o vestibular e 1.500 são alunos especiais, que são filhos de ministros, filhos de deputados, senadores e tal, que faziam vestibular em qualquer lugar do Brasil e conseguiam ser transferidos para a universidade. E interesse, não há interesse que vocês voltem. Ah, vocês são pessoas não gratas, não gratas na universidade, então vocês não voltam para a universidade. E nós entramos na justiça, com a ação movida pelo deputado Sigmaringa Seixas, que foi sempre muito parceiro nosso. Sigmaringa traz muita saudade, porque Sigmaringa foi sempre quem nos tirou da prisão quando éramos presos, era um jovem advogado à época, no escritório do seu pai, e sempre esteve nos apoiando e dando o respaldo jurídico a todas as nossas lutas contra o próprio arbítrio. Então, Sigmaringa e o Heitor Furtado, que era deputado à época, o Heitor Furtado, filho do Alencar Furtado, à época deputado, em seguida ele foi assassinado, mas os dois entraram na justiça e nós ganhamos nossa reintegração à Universidade de Brasília, que a própria reitoria recorreu e perdeu em seguida. Então, veja, aquela época nós realizamos um debate na Faculdade de Economia, e ali nós convidamos o Severo Gomes. Convidamos o Fernando Henrique Cardoso, convidamos o Lula, para que tivéssemos esta mesa. E eu lembro que nos chegou que o Lula dizia que não iria, porque tinha coisas mais importantes do que estar dialogando com estudantes, né? Filhinhos de papai, mais ou menos assim, alguma coisa assim, um termo como esse que ele utilizou. E mandou, representando os sindicatos metalúrgicos do ABC, o Pazienotto, que era advogado do sindicato dos metalúrgicos. E nós fizemos um debate sobre as saídas para o Brasil, sobre a necessidade de você romper esse nível de domínio imperialista, sobre a construção da própria democracia, ali na faculdade de economia. Então, portanto, eu digo tudo isso porque é muito belo ver a experiência que nós construímos aqui a partir do próprio Partido dos Trabalhadores, que é uma experiência concreta, a experiência da dor, a experiência, enfim, da percepção dos espaços e da superação de todos os desafios, e particularmente com o que significa Lula. O Brasil produziu e construiu, através de todas as suas contradições, da fome, mas também de toda a sua capacidade, da sua dor e da delícia de sermos brasileiros, que é o que Lula assume, né? Então, Lula, ele assume a dor e a delícia de ser brasileiro.
ou seja, o amor por esse Brasil, e ao mesmo tempo vivenciou uma dor de ser brasileiro num país onde que não fez o luto dos seus períodos traumáticos, nem da escravidão, nem do colonialismo, e tampouco da ditadura. Então, o Brasil das casas grandes e senzalas. Então, carrega essa dor e carrega, ao mesmo tempo, a delícia de ser brasileiro para superar a própria dor de tantas desigualdades. Então, eu diria que a liderança de Lula, que é construída com todas essas experiências brasileiras, e que vem e que se fortalece, e que é causa e efeito, eu diria, porque todo fruto é semente, toda semente também é fruto, o processo é dialético, né? É por isso que eu sempre acho que os fins nunca justificam os meios, é porque os fins de hoje são meios de amanhã. O processo sempre é dialético, né? As sínteses viram teses, num processo de evolução do pensamento humano e das relações sociais. Então, você vê que esse Brasil produz uma liderança como Luiz Inácio Lula da Silva. Então, nesse sentido, e um partido como o PT, que tem sofrido toda a sorte de ataques há muito tempo, enfim, desde da AP 470, 2005, enfim, nós estamos sofrendo um ataque permanente e o partido resiste, e resiste com muita força, e vai se ressignificando, e assume uma série de bandeiras identitárias que são tão fundamentais para a construção de uma lógica de equidade, de liberdade, de igualdade, eu diria, que são as pautas LGBT, as pautas das mulheres, as pautas da nossa negritude, da nossa condição indígena, da nossa brasilidade, eu diria, que é fecho de tantas linhas e de tantas tranças, é trançado com tantas linhas, eu diria. Então, portanto, eu penso que neste quadro é o que representa o PT, que é a ousadia dos trabalhadores e trabalhadoras de chegarem ao governo. E aí o PT é que vem com toda essa concepção, com sua carta de princípios, e que depois se sente maduro para poder fazer a disputa concreta do universo eleitoral. E fazer a disputa do universo eleitoral é no amadurecimento do próprio partido, sem abandonar as suas relações com o movimento concreto, na lógica freiriana, né? Eu penso que é muito uma lógica muito freiriana, é de dialogar com os seus princípios e o que você acredita a partir da realidade concreta do próprio povo brasileiro. Ninguém como Lula fez isso, né? Não, só para voltar um pouco, justamente nesse sentido que você está falando sobre o caráter do PT, né, e da liderança do Lula, você mencionou que você era de uma organização de esquerda, pousadista, antes, né? Então eu te pergunto assim, para a tua organização, essa relação, né, com esse surgimento do projeto do PT, da liderança do Lula, como é que foi? Foi uma coisa tranquila? Foi um debate, assim, de aderir a isso, se juntar a isso ou não, né? Eu acho que, no primeiro momento, os pousadistas, eles não aderiram ao PT, no primeiro momento, né? Então, foram vendo qual era esta experiência que estava em curso no Brasil. E tinha muito uma concepção de buscar uma aliança maior e que talvez não tivesse tão clara dentro do próprio partido, do próprio PT. Mas, ao mesmo tempo, a Pousadas falava muito do Partido Operário de Base Sindical. O POBS, né? Que era necessário que a luta concreta da classe operária, dos trabalhadores e trabalhadoras, ela levaria e precisaria ser estruturada através do que ele chamava Partido Operário de Base Sindical, alguma coisa assim. Então, assim, ao mesmo tempo que fazia essa discussão, no primeiro os pousadistas foram aderir ao PT alguns anos depois. Eles não foram de pronto. Mas, assim, no final da década de 70, eu também saio do pousadismo, entro no movimento sindical, eu entro na Caixa, né, em 82, e a Caixa não era considerada bancária. A Caixa, ou seja, não era uma instituição bancária, os trabalhadores, os empregados da Caixa não eram bancários. Então, nós organizamos a primeira greve da história da Caixa. A Caixa. Enfim, em 1985, a gente organiza a primeira greve,
é para sermos bancários, para termos direito à sindicalização, à jornada de 6 horas. E foi uma greve extremamente vitoriosa. É óbvio que ela vem na esteira do que significava o processo de redemocratização. É que significava assim, um pouco assim, você rompe todas as barreiras, tudo que oprimia, e você busca a construção das condições para fazer o luto do período da ditadura. No movimento de 1985, foi a nossa primeira greve, já tinha, digamos assim, a Nova República, e já estava, ainda que tenha sido um pacto, a gente já viu no movimento das diretas, que foi um movimento bastante intenso, com muita participação social, muita participação social, e que não conseguiu a eleição direta, mas começa num processo irreversível a construir as condições para a eleição da presidência da República. Então, eu penso que esse período foi um período muito vivo. A CUT recém-criada também, que é um pouco essa concepção de classe. Quando a CUT surge, e ela surge com a independência dos patrões, dos partidos e do Estado, e ela sai com concepção de classe, ela, por si só, a sua existência rompe com a lógica corporativista que está prevista na nossa legislação, que é a atuação enquanto categoria e não enquanto classe. E nessa esteira é que a gente constrói a primeira greve da história da Caixa. Foi também a retomada da greve dos bancários em 85, e a gente faz um dia de greve e consegue o direito à sindicalização e consegue o direito à jornada de 6 horas, além do reajuste, que a gente não tinha negociação salarial, não tinha data base. Então, a gente esperava, a gente da Caixa, os empregados e empregadas, o mês de janeiro tinha um reajuste do seu salário, mas o reajuste era sempre aquilo que o governo concedia a partir da variação da inflação. Então, a gente não tinha um espaço para negociar, para ter condição de sujeito, para poder tomar para si a sua própria história. E vem nessa esteira desse processo muito belo que o país venceu. O Brasil venceu um processo muito belo, de um pouco sair do libertar, arrancar o grito que estava engasgado na garganta da madrugada e começar a construir relações livres de liberdade, liberdades democráticas, liberdades sindicais, que vai se expressar no pacto que foi a Constituição brasileira, que houve uma participação muito intensa de vários movimentos sociais, e ali se construiu uma Constituição que tem como princípio fundante a dignidade, ainda com todas as polêmicas, porque nós achávamos que ela era recuada frente ao movimento de liberdade que nós estávamos vivenciando naquele momento. E aí eu entro em 86 na direção do Sindicato dos Bancários aqui de Brasília. Em 92 a gente assume a presidência, que foi a CUT ganha o sindicato, digamos assim, e ali os petistas, eu diria, eles assumem majoritariamente a direção do Sindicato dos Bancários de Brasília, e esse processo acontece até hoje, né? Até hoje nós estamos na direção, vai fazer 30 anos, eu diria, que nós, e foi eu na condição de presidente do sindicato, a primeira mulher, a única até agora, a presidir os sindicatos bancários de Brasília, e a gente introduz uma série de discussões no próprio movimento sindical. Nesse sentido, os bancários têm muito protagonismo na questão da saúde do trabalhador, como é que você liberta o ser humano que está dentro de você, e você não apenas cobra mais caro pela tua saúde que eles estão levando embora. Então, você cria um movimento de saúde no local de trabalho, do trabalho onde o local se encontra e não onde a gente se encontra e não o local onde a gente se perde. Ou perde a esperança, ou perde o tendão, ou perde a existência humana. Então, assim, os bancários têm muito protagonismo nisso, e a gente desenvolve esse movimento aqui, essa concepção de um sindicato cidadão, um sindicato que possa fazer a intervenção na conjuntura e, ao mesmo tempo, que possa trazer a necessidade de equidade de gênero, a necessidade da luta pela valorização da nossa negritude, pelos direitos da população LGBTIQIA+. A gente começa essa discussão aqui nos sindicatos bancários em 92, e a gente entra durante o governo Collor. E uma das coisas que a gente mais discute é que, assim,
É um pouco a experiência que também Lula vivenciou, né? É assim, não dá para apenas lutar por melhores salários. A gente não vai conseguir dignidade no local de trabalho enquanto nós não atuarmos e modificarmos a própria conjuntura. E a gente atuou de forma muito intensa no processo de impeachment do Collor, e inclusive grande parte das denúncias que saíram inclusive organizadas ou tendo como ponto de chegada e de partida também o próprio Sindicato dos Bancários, onde as pessoas vão levando denúncias dos bancários e a gente vai, então, trabalhando com muita prioridade na mudança da conjuntura e na desconstrução do que representa Collor, que é essa lógica do Estado mínimo, que vai ser repetida depois. A história vai se repetindo como farsa ou tragédia, mas Fernando Henrique também representa isso, não é? Então, assim, a questão do Estado mínimo, e a gente vai amadurecendo. Enquanto Lula ganha as eleições em 2002, eu sou eleita deputada distrital aqui em Brasília. Eu fiquei 2 mandatos como deputada distrital e depois disputo em 2010 a eleição para deputada federal e estou no meu terceiro mandato como deputada federal. Então, vivenciando uma conjuntura de muitos ataques, né? Eu penso que a gente vive uma conjuntura que reafirma a necessidade do PT. Alguns que diziam que o PT tinha os dias contados, não, porque ele responde, primeiro, ao nível de participação da sociedade civil. E da organização sindical, organização popular, organização em movimentos, que são muito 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 fortes aqui no país e que superaram muita coisa para existirem. E o PT dialoga muito com isso. Ele tem um nível de relação com o conjunto dos movimentos, com o movimento sindical, com o movimento da terra, com vários movimentos, com movimentos identitários, em movimentos em defesa de direitos, dos direitos humanos. Isso dá uma força que eles não conseguem perceber. Eles não conseguem perceber que um partido, quando decide atuar do ponto de vista eleitoral e tem que ir ocupando todos os espaços, com todas as vozes, com tudo isso que ele representa, um pouco, às vezes, pondo o pé na porta, como muitas vezes nós colocamos, né? Ampliando as frestas que se criam na nossa sociedade, na busca da liberdade de um novo país. Então, assim, penso que essa força do Partido dos Trabalhadores, das Trabalhadoras, que vem do conjunto, da luta concreta, dos anseios de um povo que vivencia as reedições das casas grandes e senzalas, ela nutre muito o partido. O partido que adentra o campo eleitoral, ele adentra o campo eleitoral, mas ele continua com esse nível de força e de viço, que faz com que ele resista a todos os ataques. Eu diria que, penso que a grande discussão de qual é a função do partido, qual é a função do governo, quando chegamos ao governo, que nós vencemos isso também. Qual é a função do movimento sindical durante o governo democrático popular? Qual é a função dos movimentos organizados durante? Ou qual é a função do partido? Isso a União Soviética vivenciou em 2017. Então, é sempre uma polêmica, assim. Então, você substitui a luta concreta, ou a independência, ou a luta dos movimentos, dos sindicatos, as lutas populares, porque se chegou ao governo. E eu penso que é muito importante manter a autonomia do próprio partido com relação ao governo e, ao mesmo tempo, manter a relação do partido com os movimentos, que é quem nutre o partido com o viço necessário para fazer todos os enfrentamentos. Até porque o governo não é só do PT, e o PT não é só governo, né? Não era só governo. O PT também era um movimento concreto. E penso que a gente, que sofremos um golpe, e sofremos um golpe muito articulado, porque eles chegaram à conclusão que não poderiam nos vencer do ponto de vista eleitoral. E, ao chegar à conclusão que não nos venceriam do ponto de vista eleitoral, decidiram, para impor um programa que estava sendo contestado pelas experiências do PT no governo, eles golpearam Dilma Rousseff. Acho que a gente foi golpeado pelos nossos acertos, né? Mas não conseguimos resistir
pelos nossos erros, as nossas insuficiências, inclusive do ponto de vista da própria organização popular, da disputa de narrativa, democratização dos meios de comunicação, tantos elementos que estavam postos e que nós fomos convivendo com eles. E fomos convivendo com eles porque nós, apesar de tudo isso, a gente conseguia ter sucessos eleitorais. E tivemos a eleição de 2014 fraudada e a eleição de 2018 também fraudada, com a prisão de Lula. Então, veja, os que achavam que o golpe contra Dilma ele ia ficar ensimesmado, então nós fomos vendo que ele foi esgarçando o tecido da democracia, do Estado democrático. O golpe vai esgarçando o tecido, ele não fica ensimesmado, ele não fica limitado, ele vai esgarçando. Esgarçando é na perspectiva de que eles possam impor esse programa que nós estamos resistindo a ele hoje no governo. E aí a gente vê o golpe e os golpes sucessivos, porque eu lembro da fala de uma representante do governo estadunidense em 2009 que dizia: eleições só não bastam, é preciso apelar para o poder judiciário. Então o golpe vai adquirindo outras vestimentas e outros instrumentos para ir se aprofundando. E o Ivo vestiu toga. Vestiu toga em 2016 e vestiu toga em 2018. E aí nós vamos ver esse verdadeiro escândalo que aconteceu no Brasil, que foi articulado pelos interesses estadunidenses, sem nenhuma dúvida. Uma construção da Operação Lava Jato, que foi clandestina. Além de qualquer coisa, foi clandestina, porque qualquer tipo de parceria com outros países deveria ter como protagonista o Ministério da Justiça. E essa parceria se deu à margem do Ministério da Justiça. E nós estamos vendo isso. Isso está sendo desnudado. Com tudo isso que hoje está lá. Não venha para cá porque nós vamos prender o Lula. O Lula não tinha nem processo contra o Lula, né? Ou então assim, a questão jurídica é só filigrana. O importante são as discussões políticas. Isso é um verdadeiro absurdo. É que a gente não pode permitir que se naturalize, porque isso significa enfrentar a corrupção. Os instrumentos para enfrentar a corrupção foram instrumentos do governo do PT. A lei de acesso à informação, a legislação que foi construída foi durante os governos do PT, a autonomia do próprio Ministério Público, e aí você possibilitou uma corrupção através do Poder Judiciário e uma fraude nas eleições de 2018, que vence na esteira da fraude das eleições de 2014. Vivenciando um período de agravamento das ameaças autoritárias e agravamento desse rasgo no tecido social, ou de aprofundamento das feridas que estão impostas à nossa própria democracia, que precisa ser cuidada. E ali, Dilma, quando. Veja, em 2002, se nós não tivéssemos ganho a eleição, a Alca tinha se estabelecido no Brasil. E foi Lula que conseguiu construir uma nova formatação de relações, de impulso aos BRICS, e depois com Dilma, o Banco dos BRICS, e a descoberta do pré-sal dos nossos governos, a autonomia que representava o próprio pré-sal, e os interesses do pré-sal, os interesses da subalternização do Brasil aos interesses estadunidenses, que a Alca representava, mas que vai se expressar de outras formas, e que tem a sua experiência, a sua expressão mais caricata e mais sabuja, eu diria, com o governo Bolsonaro. Então, veja, nós sofremos um golpe, o partido continua resistindo a esse processo, e ali esse golpe vai se aprofundando e vai e leva à prisão de Lula, com muita intervenção da própria mídia, na construção de uma concepção de associar o PT à corrupção, e aí de que tudo valia. Numa atuação do Poder Judiciário, que foi fundamental para que eles pudessem construir essa expressão fascista que está. Fascista psicopata, né? Porque fascista tem muito de psicopatia, porque na medida em que são muito autocentrados e, ao mesmo tempo, não tem qualquer tipo de empatia
É, a lógica fascista, a concepção fascista, a forma de ser nas relações sociais, nas relações políticas fascista, ou autoritário, ou ditador, carrega a ausência de empatia, que é o que nós estamos vivenciando hoje no Brasil. E no negacionismo, que eu diria, não é um negacionismo pontual ou circunstancial, é estrutural. Então, você nega a realidade, porque quando você reconhece a realidade, você permite que as diversas interpretações da realidade possam conviver e você desenvolve uma lógica plural de diálogo com as diversas interpretações sobre os fatos. Quando você nega os fatos e nega a realidade, você impede qualquer tipo de diálogo das diversas interpretações, você constrói uma outra realidade. Então, essa coisa de pós-verdade ou coisa que valha, você está construindo uma outra realidade, que é difundida através das redes sociais, com essa rede de fake news, mas através dos púlpitos dessa rede. Porque uma coisa que nos diferencia de outros países da América do Sul é o poder do fundamentalismo religioso. E o poder dessa rede que foi construída através dos púlpitos, que vai reproduzindo uma verdade que é uma pós-verdade, que é a negação da própria verdade, dos fatos, e a construção de outras verdades, onde não cabe qualquer tipo de interpretações diferenciadas, porque você não tem mais como base os próprios fatos. É um processo muito grave que nós estamos vivenciando, e que onde se prepara para o recrudescimento do arbítrio, por várias coisas, né? O armamento das milícias, pela existência dessa rede de fake news, pela rede de púlpitos, por uma verdade que foi construída, pelos ataques contumazes a tudo que possa significar contraponto, como esquerda, ou como a imprensa, outros. Então, enfim, então se constrói a militarização do próprio governo, a posse do governo, porque uma coisa que nós temos que ver é eles estão tomando o governo para si. O Estado, ele está, não é só a Polícia Federal que sofre um inquérito, é o COAF, o Ministério do Meio Ambiente tem uma política antiambiental. Não é que não valoriza o meio ambiente, é que tem uma política antiambiental. A Fundação Palmares não é que não tem valorização da luta pela igualdade racial. Ela é racista, quem está no. As pessoas vão de jumento racista. Ao mesmo tempo, os direitos humanos, contra os direitos humanos, o Ministério das Mulheres é antifeminista, enfim. E aí a educação acha que a universidade e que a consciência crítica e que a liberdade eles são inimigos da própria educação, que é quem sustenta a própria educação, e é sustentado também por uma educação laica e de qualidade. Pública e de qualidade, enfim. Então, portanto, você tem a tomada do próprio governo e a tentativa de dominar o poder legislativo. O poder legislativo está sendo esvaziado. Então, como é que você pode dizer que tem uma lei no Brasil que é da reforma psiquiátrica e que o governo quer fazer um revogaço de mais de 100 portarias para desconstruir a própria lei? E que financia choque elétrico, financia leito psiquiátrico. O governo está legislando por portaria, resolução e decreto. E medidas provisórias que tem um prazo certo. Por exemplo, a medida provisória que criou a prorrogação do auxílio de R$ 300. Ela durou quatro. A medida provisória tem validade de 4 meses. Ela tinha vigência de 4 meses, auxílio emergencial por 4 meses. Eles mesmos impediram o parlamento de discutir a medida provisória e de modificá-la. E tem feito isso. Então, você faz uma medida provisória, que ela tem uma vigência, a medida provisória, o trâmite dela, ela caduca depois de 4 meses, e a vigência dos seus efeitos é de 4 meses. Então, você impede que o parlamento discuta. E aí, nesse sentido, você também tem uma preservação de uma base de apoio para que não venham a votar contra o auxílio de R$ 600 ou coisa que o valha, porque você não possibilita a discussão no próprio Poder Legislativo. É um pouco da privatização que eles estão fazendo na Petrobras, na Caixa, no Banco do Brasil. Se você perguntar para os parlamentares, eu acho que a maioria é a favor da Caixa, do Banco do Brasil, é contra a privatização. Então, privatizar os pedaços. Você cria uma opção de subsidiária, vai privatizando sem passar pelo parlamento. Você preserva a base de apoio do governo, de se expor e se explicar para o conjunto da sociedade,
e você desrespeita o próprio legislativo. Isso está acontecendo no Brasil. E agora ninguém mais duvida que Bolsonaro vai contestar o resultado da eleição, é que colocará ou que imporá uma derrota a ele. Ninguém mais duvida disso. É como aconteceu com o Trump. Só que ele se arma nesse sentido de várias formas, quer inclusive que as polícias militares passem a serem dirigidas e governadas pela União e não pelos estados e municípios. Então, você tem um processo de construção muito nítido, e com as instituições muito testadas todos os dias. Por isso que há que se ter dar respostas e há que se elevar o nível de organização da resistência. Por isso o partido é fundamental. O PT, ele cumpre uma função insubstituível, insubstituível do ponto de vista histórico, para fazer esse enfrentamento. É não apenas com o processo eleitoral, mas também é insubstituível do ponto de vista da sua ramificação, da construção que tem de tantos movimentos que precisam serem retomados e ressignificados e fortalecidos, diria eu. Érica, você falou já agora uma coisa parte do que eu ia te perguntar, que é sobre a atuação parlamentar, né? Mas você está falando mais do contexto atual. Você tem uma trajetória parlamentar longa, já você falou 2 mandatos como distrital, né? E já são quantos como federal? Já são É o meu terceiro mandato terceiro, né? como Então, federal. quer dizer, as características, acho que você já mencionou, já daria para pensar um pouco, né? O perfil, né? Dos seus mandatos, mas certamente ao longo desse tempo também deve ter tido mudanças ou pautas, né, que você foi agregando ou enfatizando em diferentes momentos. Assim, você poderia fazer um panorama assim da sua trajetória, né, como parlamentar? Então, eu presidi a CUT no Distrito Federal, eu presidi 2 vezes sindicatos bancários de Brasília, depois fui presidenta da CUT DF, em 2000, e aí em 2002 eu sou eleita. Então, assim, a minha base, digamos assim, o núcleo duro, foram os bancários, as categorias organizadas. E depois que eu assumo o mandato como deputada distrital, a gente amplia a pauta para uma pauta que também a gente já desenvolvia no movimento sindical, mas a gente dá mais centralidade a uma pauta contra os fundamentalismos, né? Então, assim, defesa dos direitos humanos, direitos das mulheres, da população LGBT, porque penso que são pautas de de um processo de transformação muito contemporâneo. Quando você fala dos movimentos identitários, está falando do direito de ser, numa sociedade que nos quer coisa. Então, tem o fetiche da mercadoria, então não é o valor de uso, mas é o valor de custo que é mais determinante. Eu lembro do Frei Beto quando dizia que antes a gente colocava as nossas melhores roupas para ir aos cultos, né? E que depois a gente coloca, hoje se coloca as melhores roupas para ir ao shopping, como se fosse uma sacralização da mercadoria. Esse universo é de uma construção de entidades totais que está em curso. O shopping é um pouco isso. É como é que você consome, sacraliza a mercadoria com segurança, no ambiente limpo, protegido, e protegido no conjunto da sociedade. Tanto é que o movimento dos rolezinhos era um pouco para fazer a denúncia do que representava aquele próprio espaço. Numa sociedade que diz, consuma para eu te respeitar, e não dá o direito de consumir, então, é uma sociedade com muito sofrimento psíquico. Tem muito sofrimento psíquico, tem muito sofrimento, é uma sociedade que carrega, se você tinha na época de Freud, as psicopatologias muito associadas a uma repressão, às neuroses, enfim. Hoje você tem as depressões, síndrome de pânico, que são e uma ditadura do gozo, eu diria, muito intensa, né? Então, assim, não te é permitida a reflexão, que é um processo fundamentalista. Fundamentalismo é sempre pouco reflexivo. Então, assim, você falando do direito de ser, sabe o que que é isso? É enfrentar todo esse fetiche, é enfrentar a coisificação das nossas existências. E quando você fala do direito de amar, é enfrentar uma sociedade que naturaliza o ódio e que também é construída, como foi a eleição de Bolsonaro e como é a vertente básica do seu mandato, através do medo. O medo, cultura do medo, porque há uma cultura do medo.
É sempre o seguinte, é contra a ideologia de gênero, que é o conceito que foi inventado, que não existe, é para o medo de você perder o seu filho, ou medo que seu filho tenha uma outra identidade de gênero, assim, que é pautado sempre na ignorância, sempre na ausência de reflexão, uma lógica é fundamentalista. Então, a cultura do medo, ela possibilita a aceitação melhor do arbítrio. Quando se tem medo, primeiro que o medo, ele impede a relação com o outro, ele impede a ocupação da própria cidade, ele vai impedindo a existência, o desenvolvimento humano, os espaços de fala, os espaços de sentir, de pensar, de querer, enfim. E, ao mesmo tempo, ele facilita a imposição do arbítrio. Então, há uma cultura de medo que foi sendo construída, foi sendo construída. E foi sendo construída muito pela uma lógica fundamentalista, que é o seguinte: há um sofrimento psíquico e não tem políticas públicas para que você possa enfrentar esse sofrimento psíquico, territorializadas, enfim. Então, o que que eu faço? Eu digo: me siga que eu te liberto, me siga que eu te levo à felicidade. Mas não é a felicidade depois que você já não estiver aqui, é a felicidade agora. Então, é óbvio que isso vai ter um lastro muito grande na sociedade, em função desse sofrimento psíquico, o fundamentalismo religioso, que a partir de Eduardo Cunha, e eu acho que tem um marco muito, muito profundo, que é a eleição de Cunha. A gente vive no governo, então a gente disputa a eleição e perde a eleição para Eduardo Cunha. Então, Eduardo Cunha, ele unifica os fundamentalismos, faz com que eles se articulem. O fundamentalismo punitivista, esse de que todos os problemas se resolvem com a bala e tal, que o Bolsonaro expressa bastante isso, o fundamentalismo punitivista, que também é a solução que eu chamo fast food. Então, todas as vezes que tem uma comoção e uma expressão de violência, a solução que se dá é o aumento de pena. Então, assim, é aumento da massa carcerária e sem nenhum tipo de reflexão. Porque se o Brasil é a terceira população carcerária do mundo e o cárcere resolve, então nós deveríamos ter uma sociedade que não tiver não violenta. Então você tem o fundamentalismo punitivista que se alia ao fundamentalismo patrimonialista, muito expresso nos ruralistas, que acham que podem tudo e que podem ir fincando suas estacas na alma do povo brasileiro e territórios indígenas, que Bolsonaro vai expressar. Bolsonaro é a expressão disso, dessa síntese, desses fundamentalismos que foram articulados durante o governo Cunha. E Cunha traz essa pauta para o centro da agenda da Câmara, da centralidade. Então, coloca toda essa discussão em curso. O Estatuto da Família, escola sem partido, a redução da moralidade penal. E ali ele traz para o centro da agenda da Câmara e articula os fundamentalistas que se potencializam. E aqui que acabam ganhando espaço através da sua reprodução nas igrejas e nas redes sociais, que faz com que parte da Câmara, que a maioria, penso eu, que não é fundamentalista, se cale. Então, o silêncio dos inocentes, que dizia Martin Luther King, né? Então, se calam. Se calam porque enfrentar isso significa enfrentar algo que tem raiz na própria sociedade, que nasce da ausência de políticas públicas e do sofrimento psíquico, que vem ali e se apresenta enquanto solução para a própria sociedade. Solução rápida, para resolver, pouco reflexiva, não tem reflexão. Então, aí você fala do direito de ser, do direito de amar, e do direito à cidade que os movimentos identitários trazem, porque a cidade não é a mesma, né? A Margarida fez muito essa discussão de forma brilhante na disputa para a prefeitura de Juiz de Fora. Que cidade é essa? A minha cidade pode não ser a cidade de quem está na periferia. A cidade não é, ela não é, tem a mesma rapidez para todos, ela não é permitida para todos. A cidade é diferente para o afeto LGBT, para permitir o afeto LGBT. Ela também é proibida e é negada, para as mulheres, ela é negada em determinadas horas do dia, ela é negada para a população trans, ela é negada para a liberdade do afeto. Então, esses três componentes, do direito de ser, do direito de amar, do direito à cidade, são lutas muito contemporâneas que esses movimentos por direitos eles trazem e que nós precisamos unificá-los. Que foi a tentativa da Dilma com o Conselhão. Eu fiquei muito impressionada, porque o que a Dilma propunha um conselhão
todos esses, porque tem vários conselhos, que uma das primeiras coisas que eles fazem é desconstruir os conselhos, que é acabar com a participação social, da sociedade civil, as conferências e tal, e os conselhos que fiscalizam e elaboram políticas públicas. Então, acaba-se com os conselhos, com a participação da sociedade. É porque, não me digam que não tem script, tem script. O script de ataque à educação, de ataque à cultura, à ciência e tecnologia, isso não é efeito colateral, isso é estruturante, o negacionismo, são elementos estruturantes para impor o arbítrio e para varrer a experiência dos governos democráticos populares, que não conseguem varrer, mas não conseguem varrer. Olha todo o esforço que eles fizeram, a experiência dos governos PT. Então, neste sentido, é muito importante que a gente possa dialogar, e o PT tem dialogado. Você falava que as primeiras cinco direções executivas não tinham mulheres, e depois se estabeleceu a paridade. No primeiro momento, percentual, depois a paridade de gênero. Você tem uma secretaria LGBT, você tem uma secretaria de igualdade racial, você tem uma diversidade que muitas vezes não é entendida, mas é uma diversidade para você dialogar com pautas que são muito contemporâneas e que são muito estruturantes na construção de uma nova sociedade. O PT incorpora essas pautas, isso possibilita um diálogo com a juventude, é o diálogo do meio ambiente, essa coisa de que eu sou quem já foi, e que eu sou também quem vai chegar. Essa coisa de um pai de santo que dizia o seguinte: eles não entendem, a gente só está pegando emprestado a terra para cuidar dela, para quem ainda vai chegar. Que eu vi algo semelhante de um cacique indígena. A gente não quer a terra para a gente, para ficar, porque enfim, tem a posse, né? A gente só quer cuidar dela para quem ainda vai chegar. Então, assim, cuidar da terra, pegar emprestado para cuidar da terra. Então, essas pautas são pautas que eu acho que nós devemos fortalecê-las. O PT tem feito uma discussão sobre isso na bancada. Nós somos a maior bancada e temos muita consciência, primeiro, da necessidade de unidade da esquerda, unidade programática. É unidade programática. Acho que talvez não estejamos juntos no primeiro turno das eleições, em 2022, mas na unidade programática ela é absolutamente fundamental. É preciso também entender que temos que ter atuações e ações para além da discussão apenas eleitoral. Precisa entender o seguinte: nós ganharíamos a eleição em 2018, ganhamos a eleição em 2018, duas eleições fraudadas. Então, não dá para apostar apenas na saída eleitoral. Saída eleitoral é importante, mas ela é insuficiente para enfrentarmos o nível de articulação destes segmentos, né? E alguns falam: vamos fazer uma grande frente de defesa da democracia, uma grande frente de defesa da democracia. Agora, veja, o amor pela democracia que a maior parte do parlamento tem é menor do que o amor que eles têm pelo mercado. Então, enfim, Bolsonaro digamos assim, refém de duas agendas: uma agenda obscurantista, que ele tem que alimentar de alguma forma, tem que dar sinais de que ele não sai dela. Por isso que Damares é tão forte no governo, ou Salles, que eles resistem tanto, os olavistas ou os terraplanistas, enfim, como queiram chamar. Então, ele é refém, não, tem que indicar que ele não abandonou essa agenda, e a agenda do mercado. E todas as vezes que se estremece a sua relação com o mercado, ele tem que mandar, colocar um corpo para aplacar a fúria do Deus mercado, como as grandes tragédias que jogam corpos sem sacrifício. Então, vai jogando um corpo, um direito. Por isso que todas as vezes que tem a fragilidade, como agora, ele busca e vai buscar dar um recado obediente para o mercado, para dizer: eu defendo a sua agenda, que é o que sustenta de um processo do impeachment. É porque ele não era o candidato do mercado, se transforma no candidato do mercado e tem que provar que é candidato, que é o presidente do mercado. Então, essas duas agendas, nós temos que ter uma centralidade de fazer as discussões sobre o que isso representa, e nada melhor do que as nossas próprias experiências. Acho eu que nós temos grandes desafios. Um deles é continuar desconstruindo o que foi a Operação Lava Jato.
Então, isso é muito importante. Eu tive há um ano atrás nos Estados Unidos, a gente encaminhou uma série de dossiês para tentar fazer alguma frente com alguns segmentos do parlamento estadunidense, mas do Partido Democrata. Mas, enfim, 2009 é quando Hillary Clinton disse: as eleições não bastam, é preciso atuar no poder judiciário, e se importou, e se treinou, e se importou instrumentos, que serão instrumentos que depois os próprios Estados Unidos veio a contestar, então se importou para o Brasil, que foi a Operação Lava Jato, treinada e tal, enfim, era o governo democrata, não era o governo do Trump, era o governo democrata, porque ali estavam defendendo os interesses estadunidenses contra todas essas investidas do pré-sal, da fortalecimento do BRICS e tudo isso que representava o Brasil ocupar a sua função de grandeza, que Lula nunca teve dúvida sobre isso, né? Lula, quando ele fala, usando o Nelson Rodrigues, o complexo de vira-lata, nunca teve dúvida da potencial grandeza do Brasil e trabalhou nisso, na elaboração de um projeto nacional. Então, um pouco é desconstruir tudo isso que foi construído através da Operação Lava Jato, porque foi por aí que eles não podiam disputar, do ponto de vista do programa, das ações com Lula. Então, tiveram que entrar e organizar essa farsa. Com muita crueldade, com rompimento muito nítido do Estado Democrático de Direito, para poder aprisionar Lula e dizer que Lula é a expressão da própria corrupção, para que as pessoas esqueçam o que foi o governo do Lula, o governo de Dilma e o governo do Lula particularmente. Então, assim, acho que uma coisa, um desafio nosso é continuar essa luta para desconstruir o que foi essa operação Lava Jato, o que ela representa, e ao mesmo tempo resgatar as nossas experiências, o que é muito fácil. Então você diz assim: nós somos corruptos e de extrema esquerda, é um negócio muito maluco isso aí. E o DEM, PSDB, fica de centro, centro-esquerda, é um negócio muito doido isso, muito doido, né? Porque, em verdade, nós governamos o Brasil e governamos sem traumas. Porque a população quer a ordem, nossa, a ordem democrática. Então, não houve traumas nos governos do PT. E foram governos que deram respostas à angústia do povo, que teve que não teve a corrupção das prioridades, que o que está havendo é uma corrupção de prioridades. Bolsonaro quer se apropriar do Estado, de forma nítida, do governo, do Ministério Público, do Judiciário e tal, para se proteger e para ganhar as próximas eleições. Então, é o universo que a gente tem que mostrar mais uma vez o que representou os governos do PT. O Haddad, em uma entrevista recente, ele pontua bastante isso. Ele fala: bom, eu fui prefeito de São Paulo. Então, assim, eu fui ministro da Educação. Lula foi governador duas vezes, dois mandatos. Foi presidente, verdade. Lula foi presidente dois mandatos. E o que é o Brasil de Lula? Como é que isso foi anestesiado com o negacionismo da realidade? Porque aí nada, nada fica refratário, porque é uma outra realidade, é uma outra verdade. Não é uma disputa de narrativas, é uma outra verdade que se constrói. E nessa verdade, portanto, não cabe o contraditório. Então, são os desafios que estão postos. Na bancada, temos que fazer isso, buscando uma construção de um campo que as pessoas dizem: não. Acho que alguém falou, não sei. Antes de lançar nomes, nós temos que lançar programa. A gente já lançou programa, já tem programa, né? A gente primeiro vem de uma história de um programa. A gente já tem uma história, tem um legado. Mas não é só isso. A gente tem programas para combate ao desemprego, para o desenvolvimento, o projeto de desenvolvimento nacional, porque o Brasil está na mão do capitalismo que Requião fala vadio, né? E eu digo improdutivo, mas é vadio. É que não tem qualquer, que é rentista, que vive de rendas, então não tem relação com o mundo da produção. Eu estava pensando hoje assim: por que que Guedes fica nesse governo? Guedes está lucrando muito com o BTG Pactual, tem uma série de negociações que estão em curso, é que Guedes tem sido favorecido. Guedes responde ao sistema financeiro, é o homem do sistema financeiro, do capitalismo rentista e improdutivo, que, porque é improdutivo, não tem relação, não gera emprego, porque não produz,
é desterritorializado, não tem relação com o território, não tem preocupação com o território, não tem preocupação com infraestrutura, não precisa de mercado interno, porque não produz. Então, você tem o peso, a indústria se esqueletizando, o peso da indústria no PIB se esqueletizando no Brasil, o domínio do capital financeiro, do rentismo, da lógica rentista, que abocanha quase metade do orçamento e que não tem limite de gasto para despesas financeiras, só para despesas primárias. E aí você vai construindo esse processo que nós vamos ter que traduzir e apresentar alternativas a partir do nosso legado. Então, acho que esses são os desafios que estão postos e a luta segue sempre, né? A Tá luta segue. ótimo, Erika, fantástico. Justamente, eu estava me preparando para perguntar pelos desafios e você já entrou assim naturalmente, né, nessa síntese, né, Jé? Eu creio que Eu acho que sim, a gente acho deu que conta de sim. tudo do roteiro todo, né? Excelente. Então é isso. Acho que a Agradecemos gente mais uma vez. podia só, Alexandre, talvez, né, só passar mais uma vez a palavra para a Érica, para ela, se ela achar que tem algo que a gente, enfim, deixou de perguntar, ou que ela lembrou no decorrer aí da sua fala, se tem algo mais que você queira acrescentar, Érica, aí você fica à vontade. Não, eu digo assim que assim, Marx dizia os filósofos interpretaram o mundo, trata-se de transformá-lo. Eu acho que para transformar a gente tem que reinterpretar e interpretar sempre, né? É um pouco a função que a Pessoa Abramo tem desenvolvido, né? É preciso refletir numa era de fundamentalismo é extremamente revolucionário e transformador. É provocar a reflexão. É por isso que eles querem impor as mordaças nas escolas, né? Porque veja, se eles o outro não existe, só existe se for o seu espelho, na lógica que está em curso, a escola resiste na sua diversidade e territorialidade. Está no território, dialoga com as famílias, dialoga com a comunidade e resiste na sua diversidade, porque é um espaço diverso a escola pública. Então, portanto, é preciso que nós tenhamos a clareza do que representam essas as políticas públicas, de que o arbítrio ele vai sempre construir inimigos imaginários, porque vive disso, precisa do inimigo imaginário para inclusive se justificar e vai continuar construindo. Eternamente tem inimigos imaginários no governo que tem parece que são vários governos, né? Então diz assim, a gente tem que romper a bolha. O Bolsonaro ele tem a opção de bolha, que ele dialoga com elas ao mesmo tempo. Porque, ao mesmo tempo, ele diz: eu vou diminuir o preço do petróleo, porque mas o Brasil está quebrado, eu quero auxílio emergencial, mas ninguém quer. E aí, quando consegue o auxílio emergencial, foi ele que conseguiu. Então, ele faz um jogo, né? Um jogo de construir as próprias verdades, de dialogar com várias bolhas ao mesmo tempo. E nós precisamos, penso eu, primeiro traduzir essa realidade que nós estamos vivendo, por isso a importância da Pessoa Abramo e a importância da reflexão sobre o momento que nós estamos vivendo, e traduzir essa realidade e, ao mesmo tempo, saídas que ela vai passar e tem que passar pelo nível de organização que a gente não tem, não é? Como é que você tem uma pesquisa que indica que as pessoas reconhecem que as suas vidas melhoraram nos governos do PT? Mas que parte é por conta de Deus, parte é por conta dela mesma, mérito próprio, essa meritocracia, que é a forma que se buscou de emoldurar ou embelezar ou esconder a desigualdade. Então, a meritocracia. Veja como isso são as paredes e os tetos de vidro. Quando você não reconhece que eles existem, primeiro você não os enfrenta. Segundo, se você diz que são de vidros e você não chega no topo, ou você não consegue andar, mas você não vê, porque são transparentes, são de vidro, ou de cristal, então você tende a culpabilizar, a pessoa se sente culpada porque não chega lá, é meritocracia. Não, o problema é que você não tem capacidade. O racismo reverso é isso. Então, o que é o racismo reverso que eles dizem? Se não tem que ter ações afirmativas. Significa que se os negros não estão nos espaços de poder, a culpa, portanto, é dos próprios negros. Então, você vai culpabilizando as vítimas pelo seu próprio sofrimento, o que é extremamente cruel e destrói
condição de sujeito, destrói possibilidade de consciência crítica, para além dos espaços públicos que são moídos, porque é com o outro que a gente se constrói enquanto sujeito coletivo. Então, você tem as instituições totais, né, que são os shoppings, os condomínios, né? Eu vi uma vez uma propaganda que dizia assim: não, você compra uma casa não sei aonde, é que você vai ter lá o lazer, o restaurante, a academia, o comércio, vai ter tudo lá. Então, você é uma instituição total. Então, apartada e gradeada, é segura. Então, é um processo de instituições totais, como é a volta dos manicômios, é como é a volta dos armários, que são instituições totais, eu diria, porque aprisionam, a volta dos o encarceramento e as próprias casas, não é? Que passam a ser, os objetos de consumo passam a ser instituições totais. Então, eu queria um pouco agradecer a oportunidade, dizer que foi bom conversar com vocês, e valorizar muito a Fundação Perseu Abramo por todas, por resgate de história. Resgate de história eu acho que é fundamental. Até porque uma das primeiras coisas que se tentou atacar é história, né? Aquele comandante do Exército, Vilas Boas, né, ele dizia o seguinte: o ponto, assim, a gota d'água foi a Comissão da Verdade. É, a gota d'água foi a Comissão da Verdade. Então, assim, dentre outras ações, né, que estavam tirando o poder, porque a história, quando as pessoas se apropriam da sua história, elas se apropriam de uma humanidade que transforma. A luta segue, sempre.